Olá, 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 boa tarde, boa noite, né? A Boa todos. noite. Beleza? Muito feliz de estar com vocês aqui, reunidos, né, para falar um pouquinho. E boa noite a todo mundo que está começando a chegar aí, vai chegar mais gente, mas boa noite a todo mundo que já está acompanhando. Tem que agradecer a Fago a oportunidade, né, a abrir esse espaço para a gente falar um pouquinho sobre o nosso projeto artístico. Eu falo nosso porque os três convidados aqui estão intimamente ligados a todo o processo de criação, elaboração, experimentação. E a gente vai falar um pouquinho sobre esse trabalho. E eu quero, antes de tudo, né, falar um pouquinho do que nos levou, das influências, referências que estão meio que guiando também. Mas antes, né, deixa eu fazer uma breve apresentação aqui, né? Estão comigo aqui hoje Sensei Kenjiro Misawa, que é o Soke, né, o representante maior da escola do estilo Aizu Musoryu, né, que tem sede em Goiânia. Está também aqui comigo o Motomo, né, também o nome dele de Gaijin, Gustavo Rezende, que é comunicólogo, jornalista, sociólogo, pesquisador também independente, de arte, cultura e história do Japão. Também está comigo aqui o Bruno Alcântara, o Ogocha. Tá meio travado aqui, mas eu acho que ele tá ouvindo. Que é praticante do Aizu também desde 2003. Na verdade, tanto eu quanto o Motomo, quanto o Ogocha, somos praticantes desde 2003 do estilo Aizu Musoryu. E o Ogocha também é hoje, né, um dos principais responsáveis pela metodologia e pelo sistema de ensino à distância do Aizu Musoryu em todas as plataformas que o Aizu Musoryu hoje detém, né? Pelo site, online. Ele também tem formação em sistemas de informação e ajuda aí um pouco nas techs de todo esse processo. A pandemia foi muito importante, quer dizer, a pandemia, nesse período de pandemia, foi muito importante ajustar toda a forma, né, de manter todos os alunos e praticantes conectados e treinando à distância, né, por conta das recomendações. O dojo manteve-se fechado quase que integralmente, certo? Nos breves momentos em que o relaxamento foi realmente sustentável, mas mesmo assim, mesmo em qualquer sinal de complicação, a escola sempre optou em manter-se fechada e atendendo aí aos alunos e praticantes com ensinos remotos. Nós quatro, né? Como a gente se conhece já aí há 20 anos, Sensei Kenjiro é sensei do estilo Aizu-ryu, mas ele já tem 20 anos enquanto sensei, né? A escola já tem aí mais de 20 anos já aberta em Goiânia, mas o Sensei Kenjiro tem aí toda a sua vida, na verdade, dedicada a arte marcial, porque começou desde criança em Londrina, né, com o mestre do Sensei Kenjiro, era imigrante japonês, veio ao Brasil e ensinou a ele um estilo que sempre foi familiar, passado praticamente de pai para filho ou de pai para pessoas mais de mestres para pessoas próximas. E o Sensei Kenjiro Misawa foi talvez o primeiro, foi o primeiro da linhagem a realmente pensar um projeto de escola mais aberta, abrir a outros praticantes que não sejam familiares, né? Interessados que não sejam familiares. Eu vou até pedir aí para o JP colocar um pouquinho o site do Aizu Musoryu na tela para eu apresentar um pouquinho sobre a escola. Para quem não sabe, o Aizu Musoryu, ele é um estilo marcial tradicional japonês, né, que tem aí na sua origem histórica, segundo constam aí mais de 500, 600 anos, né, uma tradição familiar, é claro que passando por misturas e evoluções no decorrer dos séculos, e surgiu numa região ao norte ali da principal ilha do Japão, na região do Aizu, Akamatsu, né, para quem no modo popular pensem que é naquela região onde, infelizmente, teve o terremoto em Fukushima,
problema com a usina, mas aquela região ali também é conhecida como a região de Aizu, Aizu Wakamatsu. Historicamente, vem de lá o clã que deu, o clã e a família que deu origem aos princípios do estilo Aizu Mussoryu. A escola sempre, ela, por ser tradicional, né, eu acho que nisso o sensei Kenjiro Misawa, ele sempre se dedicou com maestria, né, e é claro, orientado aí por todos os ancestrais do estilo em manter essa raiz tradicional, não só no ensino, né, mas nas tradições dentro da escola, no comportamento, porque para aprender também tem que absorver e aprender uma série de outros conceitos, né, que são conceitos muito mais ligados à filosofia e à forma de pensar do japonês, sobretudo o japonês que tem ali uma origem, que traz consigo, né, toda essa ancestralidade do samurai, né, o modo samurai também de viver a vida, entender o mundo e de se dedicar ao aprendizado. Eu até mencionei, né, o Aizu, Aizuryu é diretamente uma referência, né, aos guerreiros dessa região. É um estilo que surge de lá, de famílias que foram originárias dessa região. O sensei, com certeza, vai fazer mais pontuações sobre o estilo no momento oportuno aí em que eu passar a palavra ou ele quiser fazer algum comentário. Antes de seguir, né, por que estamos juntos? A gente está aqui porque a gente tem um projeto InterArts, né, em desenvolvimento. Eu sou artista visual, sou performer, já desenvolvi trabalhos em outros coletivos, fui membro do grupo Empresa, que é de Goiânia, também fundei um duo com uma artista carioca, Jéssica Góes, no Rio, Protovolia, e sempre busquei trabalhar em parcerias com diversos artistas nacionais, internacionais, ministrando workshops, e as artes do corpo, elas sempre estiveram muito integradas a tudo que eu faço, né? Seja nessa relação de coletividade, de estar junto, de promover, pensar junto e agir junto, né? Tem muito, sempre houve muita corporalidade no que eu faço, e eu ligo isso muito a todos os meus anos também de prática, né, e dedicação e aprendizado com o Aizu Mussoryu, né? Eu me tornei artista, digo assim, né, comecei a minha trajetória artística em 2009, 2008, 2009, com o Grupo Empresa, mas eu já era praticante, estudante do Aizu Mussoryu desde 2002, 2003. E com certeza foi esses primeiros anos, esses 6, 7 primeiros anos no Aizu Mussoryu que me deram, né, uma noção de corpo, de mente, de equilíbrio, que foram fundamentais para que eu pudesse desenvolver o meu trabalho em performance com o Grupo Empresa, por exemplo, que tem uma poética visceral, né? Ela cobra muito do corpo, cobra muito da mente, a gente sempre opera no limite das experiências com o corpo, e também esse senso de coletividade, porque no Aizu Mussoryu, na escola, também se preza, né, por uma união, um vínculo. São pessoas muito diferentes, é incrível isso, sensei Kenjiro talvez também pontue em algum momento, né, como tem praticantes, indivíduos ali dentro, com trajetórias, interesses completamente diferentes, mas dentro da escola somos todos unos, né, no sentido de estar ali enquanto quem busca aprender e apreender essas noções. E isso também, com certeza, foi fundamental para a minha formação enquanto indivíduo e também para ser esse artista que gosta de colaborar. Né? Para falar um pouco do projeto, eu gostaria, assim, de fazer narrar um pouquinho alguns artistas ocidentais e também orientais que são referências para mim nesse momento da pesquisa, e são artistas que eu estou também trazendo para o Motomo, para o Bruno, que é o Ogosha, e para o sensei Kenjiro também conhecerem, são artistas que a gente vai, nas nossas conversas, a gente está sempre ali
buscando aprender e aprender um pouco das noções dele, identificar um pouco do que a gente faz no trabalho deles e tentar identificar no trabalho deles caminhos para a gente seguir com o nosso, né? Daqui a pouco eu vou falar exatamente sobre que trabalho é esse. Mas vou falar um pouquinho agora dos artistas, né? Um artista muito importante que tem aí uma série de trabalhos que já questionaram a pintura, o nosso projeto trata muito dos conceitos da pintura, é o Lucio Fontana. Né? O Lucio Fontana, um artista italiano, que tem na série Conceitos Espaciais, né? A sua maior obra, assim, né? Foram diversas obras dentro da investigação de conceitos espaciais, né? Vai ficar rodando um videozinho aí, mostrando algumas imagens. O Lucio Fontana, ele provocou a pintura com essa série, porque agora ele não foi para a tela e levou a tinta, né? Ou pensou composições, né? Ele incidiu sobre a tela um rasgo. Ele trouxe essa noção de como tridimensionalizar o bidimensional. Né? Tem uma série de obras do Lucio Fontana que são basicamente isso, uma tela limpa, branca, ou cores puras, né? Cores bem contrastantes. E esses cortes que ele fez ali com lâminas, com estiletes, claro, né? Trazendo composições aí magistrais, mas ele deu uma virada na pintura quando ele traz essa noção, né? O que é isso, né? Uma incisão sobre tela, a tela que sempre recebeu material, sempre recebeu pigmento, agora não recebe isso, mas ela é infringida sobre ela uma interferência, né? E aí, nesse momento, ela deixa de ser só bidimensional, ela tridimensionaliza com o volume das curvas que o corte deixa na tela. Um artista também que muita gente que já teve contato com as obras, que inclusive estão expostas no stand da Arte Plena, no site da FARG, dessa edição virtual, são um outro artista importante ali, que a gente trouxe elementos, ele é o Pollock, né? O Pollock que teve aí como principal característica esse método, né, essa forma de pintar, que surgiu para ele também de uma forma muito intuitiva, né, que é o dripping, né, onde ele tirou a tela ali daquele espaço vertical, né, do chassi, do cavalete, e ela agora vai para o chão e ele praticamente está dentro da tela no exercício de compor as suas obras, né. Isso a gente vai encontrar também um pouquinho nos artistas dos japoneses do pós-guerra, né? Mas que também está muito ligada a toda uma série de conceitos também japoneses, né? Bem tradicionais, não japoneses, mas orientais, dessa relação do corpo com a estética, né? Com a arte. Então, o Pollock também tem ali elementos, né, dessa fruição, desse acaso, desse exercício espontâneo e decisivo, né? Não é, cada gesto que ele faz não é um gesto de retoque, mas é um gesto de decisão, né? E como ele toma essa decisão, a gente vai encontrar talvez em conceitos filosóficos japoneses o que podia estar guiando ele naquele momento da pintura. Falando dos artistas japoneses, né, eu vou começar pelo Kazuo Ishiraga. O Kazuo Ishiraga é um artista que ele começou a produzir ali no início dos anos 50, né? Você vê, final dos anos 40, início dos anos 50. E o Kazuo Ishiraga também trouxe, né, lá nos anos 50, o corpo para dentro do trabalho dele. Né? Pensando a pintura como uma expressão dessa gestualidade, dessa corporalidade empreendida sobre a tela. Né? O Kazuo, ele fazia essas engenhocas com roldanas, com cordas, para poder se lançar de corpo, sobretudo com os pés, na tela, que está ali toda banhada de tinta, deixando essas impressões dos movimentos dele. Falar do Kazuo, né, é falar do grupo Gutai. Né? A gente vai só mostrar algumas imagens para complementar. Né? O Gutai é um grupo japonês, de artistas japoneses, que foi fundado ali também no início dos anos 50,
trazia ali um corpo de artistas que foram provocados pelo fundador do grupo Kutai, Fujiro Yoshihara, que provocou esse grupo de artistas lá, assim, a trazerem o corpo para dentro dos seus trabalhos. Gutai é um termo que no kanji, gu, significa ferramenta, né? Forma de fazer, e tai é corpo. E também, então, tipo, o corpo como ferramenta, mas o kanji também, gutai, tudo junto, pode significar um pouco de concretude ou encarnação, corporificação. Então, gutai é esse exercício de corporificar a sua presença no trabalho. Então, todos os artistas do grupo Gutai tiveram alguma dedicação técnica em pensar como colocar o corpo dentro da obra, ou o corpo ser fundamental, o corpo do artista ser fundamental na construção do trabalho. O Kazu tinha esses movimentos com os pés, o Muramaki, ele tem esse trabalho emblemático também, onde ele fazia essas telas com um papel, vamos pensar hoje, tipo, como se fosse um papel craft, e ele vinha, percorria, atravessando todas essas telas, e a obra final era aquela, o que o corpo dele deixou no rasgo, né? Então, até o papel rasgado se tornava a obra final, mas é muito importante entender como que aquilo foi rasgado. É o corpo se lançando. No caso, o Shiraga com a dança com os pés, e outros trabalhos onde ele também se lança de corpo nas obras. Atsuko Tanaka, que não está aqui uma imagem dela, mas ela fez uma instalação com lâmpadas coloridas, que ela também, um vestido, né? Ela fez um vestido de lâmpadas coloridas. Então, tipo, ela performava, e dizem, né, relatos aí da história, de historiadores, que aquilo era perigosíssimo, era um calor. Pensam que lâmpadas daquela época eram lâmpadas incandescentes. Então, tipo, também tinha um exercício de resistência, o corpo em risco, ali, no caso. Então, assim, esses nomes são nomes, assim, que vocês que já compreendem um pouquinho da história da arte vão, quando vê as obras da nossa pesquisa, vão detectar ali as influências. Isso é meio claro para a gente, são realmente referências para essa produção, são artistas que guiam, inclusive que ilustram conceitos importantes, como, por exemplo, o conceito do Muga, né? Kitaro Nishida, um filósofo japonês, ele, buscando entender a acepção da beleza, né, o que é a beleza, ele meio que lança um conceito-resposta à noção idealista, por exemplo, de Kant, de que o Muga é o não-eu. Né, e você só alcança a beleza quando você, desprovido de eu, desinteressado, vive a experiência estética, né? E com ela você se torna meio que uno, você se une a ela. Então, muitos desses artistas que se esvaziaram, né, das noções formais, encontraram, às vezes, num gesto que provavelmente, eu imagino, encontrar essa verdade, que provavelmente era intuitiva, essa verdade, eu digo, o que eu vou fazer, o que eu vou produzir? Né? O Pollock, eu imagino que tinha um exercício de muita intuição para tomar as decisões que ele tomava. Na verdade, ele precisava dessa intuição. Porque se ele decidisse demais, acho que a obra perdia um pouco do seu caráter. Então, acaba que o Pollock, ao se isolar no interior dos Estados Unidos, em seu ateliê, ele, e muito dedicado e produzindo solitariamente, vivia o estado do Muga na criação dos seus trabalhos, né, porque ele estava dentro do ateliê, desinteressado da formalidade das belas artes ou de conceitos racionais idealizados, né, apenas fruía. O Kazu Shiraga também, eu acredito, e podemos imaginar, que tenha vivido
e produzido os melhores trabalhos, quando ele, no exercício de lançar seu corpo, por mais que ele antes organizasse toda uma engenhoca, uma estrutura, uma engenharia para produzir, era somente quando ele, no processo, parava de pensar sobre, né, desinteressava-se das intenções, que ele encontrava ali um estado de fruição na produção, e, ou seja, o Muga era importante para o trabalho dele, para ele chegar nas principais obras dele. Eu acho que a gente percebe isso quando está frente a frente ao trabalho do Tirada. E o Lúcio Fontana, eu imagino também as decisões dos cortes que ele fazia, como ele não tinha referência, né, ele meio que foi um dos primeiros artistas a fazer isso, ou seja, não ter referência foi muito importante para ele, porque não havia interesse ou não havia algo que cobrasse dele uma composição racionalizada, né? Ele não tinha o que racionalizar o que ainda não havia sido demonstrado na pintura. Então, mais uma vez, é esse vazio de sentido que fez com que o Fontana, por exemplo, pudesse ter realizado as principais obras da série Conceitos Espaciais. Então, o Muga, ele está na vida do artista e no processo de criação, ele sempre está muito presente. Eu acho que com qualquer artista ou qualquer praticante de alguma disciplina estética, né, seja ela esportiva, seja ela, enfim, de vida, né, a gente às vezes vai viver os nossos melhores momentos e vai intuir as maiores verdades quando a gente para de pensar sobre a verdade. Então, o Kitaro Nishida, ele traz essa noção de beleza que é muito importante e que passou, inclusive, contaminou todo o pensamento da arte contemporânea, né? Porque isso veio chegando para o Ocidente mais forte, né? E muitos artistas passaram a ser mais processuais do que finalistas, arte finalistas, né? Passaram a entender a força do processo, ou seja, a experiência era muito importante, porque sem pensar no fim, concentrado apenas no meio, né? Ele conseguia viver uma experiência criativa onde ele alcançava a verdade, né? E essa verdade, ela às vezes não era possível de ser racionalizada, ela era intuitiva. E isso se manifestou em diversas artes tradicionais japonesas, né? Tem um outro vídeo aí, JP, do Yuichi Inoue, que é um artista do Shodo, né? E é um calígrafo, né? E o Shodo é uma arte tradicional oriental, né, na China e no Japão, muito forte, que traz também essa... Quando você vai ler e busca saber, né, todos os artistas vão dizer que é muito importante ser decisivo no movimento. Né? Você não pode pensar sobre o movimento. E o movimento, você manifesta ele, você não volta e retoca. Então, antes de fazer o movimento, é importante você se esvaziar. Você está vazio porque você tem que manifestar esse movimento. Né? O Paulo Leminski, que é um escritor e poeta brasileiro, é um amante incondicional também do haikai, que é um tipo de poesia tradicional, também oriental, são pequenas palavras. E o Leminski mesmo disse, né, que um bom haikai ninguém faz. O que você faz é se despir dos seus desejos e seus egoísmos e deixar que o haikai se manifeste. Né? Então, não tem como fazer... eu vou fazer um bom haikai. Você não pode pensar que vai fazer. Ele vai se manifestar somente a partir do momento que você se despir dos seus medos, dos seus anseios e dos seus egoísmos. Então, isso, mais uma vez... É o estado do Muga, né? O estado do Muga também pode ser entendido assim, a beleza do momento, né? O Muga o Muga da beleza,
ele é diferente, ele está ligado ao momento. E aí a gente pode pensar, por exemplo, que o Muga da religião, né, das opinas religiosas, ele está ligado ao eterno. Então existe o Muga, que vamos pensar na experiência com a arte, que a gente vai viver experiências do Muga da beleza, que é isso, do momento. Né? Enquanto aí, às vezes, grandes mestres, né, quando você vai realmente se dedicar ao caminho de se tornar um grande mestre, né, talvez você esteja buscando aí o Muga que a gente entende mais da religião, que é o Muga do eterno, né, da vida, viver isso eternamente. Né? Você usa em tudo, para tudo que faz na vida. Você vive o Muga na vida toda. Enfim, é isso. As obras, vou falar um pouquinho, né? Então, esses artistas e esses conceitos, a gente elucubrou, a gente discutiu e foram muito importantes nas nossas conversas para criar as obras inaugurais da nossa pesquisa, né? O JP pode colocar na tela aí a obra Curicaeshi. Pode pôr aí, JP, tá ouvindo? A obra Curicaeshi, dá um zoomzinho assim. Então, como se deu, né? Estou falando disso tudo. Aqui foi um encontro, né? Então, a todo esse pensamento filosófico e artístico e um encontro com o estilo Aizumo Soryu. Quando a gente pensou em como provocar a pintura e como provocar o Aizumo Soryu, como provocar um encontro entre esses dois, né? Um encontro interartes. Né? O Aizumo Soryu, ele é dotado de diversas disciplinas que são aprendidas, repassadas, ensinadas na trajetória ali de qualquer praticante, né? E, sobretudo, a arte da espada é talvez a disciplina guia do estilo, né? E a gente pegou elementos dos estudos e práticas da arte da espada, do Kenjutsu, e trouxe para explorar com a pintura, né? Tem um vídeo aí, o JP, que é o vídeo preto e branco, né? Que mostra, por exemplo, os cortes. Eu vou até passar um pouco para o Motomo, para o Sensei Kenjiro, para o Bruno, para falar um pouquinho do processo de criação na perspectiva deles aí. Se algum de vocês quiserem tomar a palavra, sintam-se à vontade. Só desmutar, tá? Beleza, então. Boa noite mais uma vez aí para quem estiver assistindo. Então, para iniciar a explicação sobre a minha vivência da obra junto com os artistas aqui, que eu, apesar de o diretor e coordenador disso tudo, idealizador disso aí, ser o Rafael Abdala, né? Essa pessoa que já está envolvida nesse meio artístico há tanto tempo e que eu conheci tão jovem, né? E para mim foi muito curioso esse pedido, essa busca dele em querer trazer para dentro, né? Devolver para dentro da escola que ensinou uma arte para ele, uma outra arte, né? E iniciar uma nova linguagem através dessa pesquisa dele, desse trabalho, dessa busca de anos aí, se dedicando fora do tatame a outras formas de arte, né? Eu confesso que já conhecia um trabalho ou outro desses que ele mencionou, não conhecia a história dos artistas, mas tive a oportunidade de ver uma ou outra dessas obras aí em exposições, até digitais, né? Então, foi muito curioso quando ele chegou com as ideias para mim, eu tive aquela lembrança, né, vaga ali de ter visto isso em algum lugar, e no processo criativo, nas conversas com eles aqui, né, foi possível compreender um pouco a mente dessas pessoas dentro do aspecto da criação. Porque você citou uma coisa interessante agora, sei que, Rafael, que é o seguinte, você comentou sobre a imersão e o isolamento para que ele, através de desnudar a sua condição, fundamentasse e criasse aquela obra. É exatamente esse sentimento que fez com que antepassados do nosso estilo, né, da escola, do Aizumo Soryu, fizeram para que criassem isso que nós hoje manifestamos como arte. O uso da espada em sua essência e a preocupação maior, né, do desenvolvimento dessas disciplinas, do aspecto de ser capaz, né, de usar a espada não só para tirar a vida, mas proteger a sua própria, dar a outras pessoas a vida, que é o que eu vou falar daqui a pouco, realmente foi algo muito interessante, porque a comparação é literal, é perfeita.
né? Você falou do Pollock, né, que se isolou para desenvolver aquelas peças e ali, né, ao se desprover do ego, de todo o conhecimento artístico que ele já tinha tido acesso, de todas as referências, ele criou algo único e a partir de então esse início, ele deu o início para que outras pessoas fizessem o mesmo. Então acredito que nós tenhamos vivido a mesma coisa, né? No passado nós Uriu, quando os antepassados ali se isolavam entre eles e desenvolviam algo que chegou às nossas mãos de forma tão sublime. E outra coisa que eu queria pontuar, quando vocês me pediram orientação sobre as técnicas da espada, né, e dentro do que você gostaria de fazer, para mim foi um grande aprendizado, ou uma recolocação desse aprendizado, que vou até falar depois para passar para o Rogoxa e o Motomo comentarem, que é o seguinte, é até curioso eu dizer isso, nós conversamos outro dia, eu queria pontuar aqui, já que isso vai ficar gravado, para que as pessoas assistam e entendam o quanto foi profundo, não só para vocês, eu acho, nessa criação, mas ao olhar para a obra, eu vejo muito mais do que tinta e cortes de um fundo de tecido. E eu não sou um estudioso de arte, né, dentro do aspecto técnico e etc., mas para mim, que me considerava até pouco tempo bem leigo nesse assunto, foi muito curioso entender a profundidade e a expressão que é possível ver para quem, mesmo para quem entende pouco, né, de pintura, mas entende muito da espada. Eu acho que isso vai ser muito curioso viver quando essas obras aí expostas para as pessoas. O outro lado, né? O artista olhar e entender o que a espada faz além de simplesmente cortar, né? Um outro elemento que me chamou muita atenção é que o uso da espada até então era para tirar a vida, né? Toda a essência do uso da espada, por mais que tenha toda uma filosofia, né, emblemática e famosa do aspecto dos samurais nisso, em sua integridade, a espada é um instrumento de morte. E vocês a usaram para criar vida, para dar vida a uma obra, para dar vida a alguma coisa que tem um sentido completamente diferente na sua literalidade, mas que me transportou para um elemento muito curioso. Por exemplo, eu falei outro dia aqui, eu gosto muito da arte do Ikebana, que é a arte de encontrar vida no que já está morto, né? E ao olhar para a tela em branco, ela era um nada, e vocês produziram algo muito profundo com esse trabalho. E então, para mim, o um elemento mais curioso foi ver a capacidade, né? Por exemplo, quando eu vim fazer a leitura da obra, quando vocês terminaram, era possível para mim identificar cada um dos movimentos e saber quem o fez. Olha que curioso, né? Não são cortes aleatórios. Então, ao observar aquilo, eu pude entender quem é que tinha feito, como foi feito, aquele trabalho, né? O laboratório todo que você desenvolveu junto a escolher perfeitamente o ponto da tinta, aonde você queria que ela chegasse, mas que você não queria algo mecânico, né? Você insistiu com a ideia de que você queria algo, ou como até você gosta de usar essa palavra, né? Visceral. Você queria que a realidade, né, do Aizuru estivesse impressa na tela. E isso foi realmente muito bem elaborado, muito bem construído. Foi elaborado de uma maneira arduosa, né? Eu lembro do trabalho todo de vocês e ficou fantástico. Então, poder participar disso para mim foi algo único. E eu confesso também uma coisa curiosa que se fosse alguns anos atrás, eu não teria permitido tal a ligação, porque o Azuril faz parte de um grupo de escolas, né, ortodoxo, até confundido em muitas vezes com escolas mais modernas, né, que têm atitudes e práticas muito diferentes da nossa. Então, hoje nós estamos ligados à Casa Imperial Japonesa, ao Japan Budō Federation, né, e ao IMCF, que é uma outra instituição pouco conhecida no Brasil, que é a International Martial Arts and Culture Federation. Então, ela lida com a cultura, com as manifestações culturais ligadas aos samurais, sejam elas marciais apenas, né, ou até de outras disciplinas, né, artísticas que estejam ligados à história dos samurais de alguma forma. E então esses elementos da pintura que não me eram conhecidos me trouxeram uma série de ideias e pensamentos, né, futuros aí que eu vou fazer a questão de convidá-los a participar novamente agora dessa vez dentro de uma outra ideia. Mas eu achei fantástico o trabalho. Acredito que você tenha que continuar assim. E até se você, não sei como é que é a sua ideia sobre isso daqui para frente, mas a minha visão é que isso é muito ilimitado, é ilimitado as possibilidades que você criou com esse início, né? Independente de que a obra seja feita num chassi, ou no chão, ou enrolada em uma esteira de palha, como foi as propostas que você criou, eu tendo a imaginar, né, na minha falha, a capacidade de pintura, a quantidade de possibilidades novas, né, que se surge a partir dessa ideia. Então, eu fiquei muito satisfeito e feliz
se não fosse a experiência que eu percebi na sua condição e também o envolvimento profundo, sentimental, até essa palavra, se não fosse o sentimento que observei, eu não teria, né, talvez colocado o nome da escola envolvido a isso, nem participado de forma tão próxima, e nem cedido aí seus amigos, né, dentro das habilidades deles para poder produzir junto com você isso. E para mim foi um desafio interessante alguns anos atrás. O Motomo sabe bem disso, o Rogosha também, você. Eu sempre fui muito ortodoxo nesses aspectos de abertura do Aizuryu, porque eu convivi muito com os japoneses. E os japoneses ou são 8 ou 80, né? Ou eles têm um aspecto controlador sobre o que você ensina e pratica, ou ele é muito liberal, né? Como é o caso dessas artes que você nos mostrou. Então, o que eu acredito é que isso também foi um grande aprendizado para mim. Né, lógico, apoiado sobre a confiança e o empenho que vocês tinham desenvolvido. Eles têm desenvolvido, né? E para mim foi realmente a coisa mais interessante foi essa coisa de enxergar a vida em algo que até então, para mim, não tinha tanto significado. Então, eu gostaria que todos que estejam assistindo ou que venham assistir procurem ver as obras pessoalmente. Eu acho que vê-las pessoalmente é muito mais. Você vai ter um contato muito mais específico com o que eu estou dizendo aqui do que só você ver uma foto, né? Então, convido a todos, assim que possível, né, que essas coisas aí passarem, que seja possível vocês verem a obra pessoalmente. Tá? Se tiver que dar a palavra a mais alguém, ou quiser fazer alguma pergunta, se alguém aí quiser perguntar alguma coisa, estou à disposição aí. Agradeço imensamente, Sensei Kenjiro, pelas palavras. Para mim não fazia sentido. É muito louco, né? Porque todos esses anos de trajetória artística, e eu sempre muito envolvido, é claro, com alguns momentos um pouco mais distante, às vezes pela própria demanda do trabalho, as viagens que eu tive que fazer, teve momentos em que eu fiquei. Rolaram hiatos, né, nesses 20 anos de contato que eu tenho com a escola. Mas, como eu já disse para o senhor em diversas outras ocasiões, a escola sempre esteve comigo, né? Não tinha como eu me desvencilhar, nem queria, nunca nem pensei em me desvencilhar, por conta de saber que eu carregava comigo muitas dessas noções fundamentais e primordiais que a escola intuitivamente nos ensina também. É claro que tem as disciplinas, tem o processo de aprender com as palavras dos mestres, dos mais graduados da experiência, mas existe uma série de saberes que são absorvidos quase que de forma intuitiva. Isso é que quando o senhor diz, né, de ser uma escola ortodoxa, tradicional, mas essa tradicionalidade e esse aspecto ortodoxo, ele não é guia para o processo de aprendizado, né? Ele acontece de forma natural e intuitiva, você vai absorvendo, inclusive, a noção de respeito, cuidado, porque é um patrimônio imaterial, existem patrimônios materiais envolvidos também nesse universo da escola, e você vai tomando noção de que você é parte de um projeto, né? Você é parte de um projeto, você, além de ser um praticante, um estudante, você se torna parte de um projeto. Isso também é muito importante para mim, com esse carinho, com esse cuidado, com essas noções, que eu também me empenho nesse processo de criação com o senhor, com o Ogosha, com o Motomo e com mais outros que possam vir da escola a integrar o processo, porque corpos diferentes, noções diferentes, o processo está aberto a que mais praticantes tenham a oportunidade de experimentar. Esse Mas próprio processo que você comentou, né, de inserção de pessoas, foi o que você fez com os amigos, né? Você poderia você mesmo ter feito todo o trabalho, mas você fez questão de convidá-los, né, justamente para ter essas diferenças, essas nuances corporais na obra, que foi o que aconteceu. Eu não tinha visto a obra finalizada. Quando eu cheguei, eu pude definir em qual movimento cada um fez, né? Eu identifiquei o movimento do Motomo, do movimento do Rogosha, mesmo sem tê-los visto fazendo. E isso para mim foi uma das coisas muito interessantes, né? Fazer essa leitura, e eu nunca tinha visto ou os visto fazendo nada parecido, então para que tivesse uma referência. Então, e eu vou falar assim, ó, talvez as pessoas que assistam não têm tanto sentimento quanto a esse tipo de coisa, mas eu tenho uma certa sensibilidade quanto a esse aspecto de sentir pessoas à sua volta, né? Então, quando você convive muito com alguém, de certa forma aquela pessoa deixa uma marca na sua convivência. Seja com palavras, seja com comportamento, né? E foi possível enxergar este comportamento dentro daqueles movimentos
da espada e do pincel, que na verdade era a espada, né? Tanto cortando quanto executando a parte, né, dos cortes e tal. E é interessante que eu não sabia que vocês tinham escolhido usar as outras espadas, né? Não só a espada longa, mas também a espada curta. E isso foi muito curioso, porque durante o processo vocês conseguiram imprimir uma coisa que também era da realidade do samurai. Para algumas situações, ele usaria uma espada longa, para outras, uma espada curta. E cada uma delas tem uma especificidade muito grande. Não é só o alcance, não é o tamanho, ela está completamente ligada ao ambiente e à condição em que você vai utilizar. E aí vocês fizeram a mesma coisa com as obras, né? Vocês escolheram a mudança, né, pelos tamanhos das espadas, não só referente ao alcance ou profundidade, mas para o efeito que você idealizou ali na criação. Então isso foi muito legal, muito bom mesmo. Não, obrigado. Queria ouvir um pouquinho aí do Ogosho-san, Motomo-san, que foram importantíssimos nesse processo e que fizeram comigo em nossas conversas, reflexões assim que eu gostaria que fossem compartilhadas com o público, porque são reflexões importantíssimas. Ai, então, eu queria agradecer muito, porque essa experiência foi muito incrível, sabe? Eu não esperava nada disso, do que a gente ia passar. Na verdade, eu só estava lá em casa em algum dia, e aí falaram: oh, vem aqui para você ajudar a gente nisso aqui, vem dar uma olhada. E aí eu, tá bom. E aí eu cheguei aqui. E aí eu me deparei com todo um processo que estava querendo andar e precisava de mais coisas. E eu falei, cara, o que é isso? E aí eu queria até mostrar algumas impressões que eu tive sobre a maneira que foram feitas essas obras em relação ao dia a dia, por exemplo, meu, do sensei, que a gente sempre está todos os dias praticando essa arte, né? Treinando e mantendo isso aí. A gente teve algumas, não é dificuldades, mas algumas nuances que a gente teve que adaptar, e essa percepção foi muito interessante, porque, por exemplo, quando você vai fazer um corte com uma espada, você vai apontar uma região específica da espada. Eu até estava com as espadas aqui para poder demonstrar para vocês as regiões delas. Porque o katana tem uma forja muito específica, muito diferenciada. É o que faz a espada ser única, o tipo de forja japonesa ser única. E é uma forja que não é o mesmo tipo de têmpera na lâmina inteira. É uma têmpera seletiva. Logo, quando você vai usar a ponta da espada para cortar, você não usa ela como a região de corte completo sempre. E a gente sempre está mirando, na verdade, a maioria das vezes, a gente está mirando em uma região específica da espada. E aqui não cabia isso. O Rafael falou: corta aí. Vamos lá. E aí eu olhei assim, cara, se eu cortar isso, eu vou partir essa tela no meio. Eu não posso fazer isso desse jeito. E aí ficou eu e o Motoma, a gente olhou, a gente testou. E a gente falou, não, a gente vai dar uma adaptada. Até no vídeo que a gente estava cortando, aquele em preto e branco lá, dá para ver que quando a gente está treinando, os cortes, eles são mais longos, eles procuram um alcance maior. E a gente teve que adaptar aquela técnica para poder caber aquilo ali na obra. E isso foi incrível, porque a gente teve que fazer uma adaptação de um corte que a gente treinava para poder caber numa obra dessa aqui. Por exemplo, a gente teve que fazer uma outra adaptação de uma prática que chama o Aratameshi. O Aratameshi, ele fala que de exatamente isso que eu estava falando. A gente corta para trespassar, né? Você quer passar o seu alvo. E ali, olha, nesse vídeo aí dá para ver, a gente não estava passando, a gente estava tentando acertar a tela que estava em volta no ará. O ará é uma esteira de palha que é usada para uma prática nossa para verificar angulações de cortes, a prática
seria o corte perfeito, a busca do corte perfeito, né? Então a gente teve que adaptar isso tudo para fazer isso, e isso foi muito interessante. A outra parte que foi muito interessante, que a gente também ficou quebrando a cabeça, foi a parte da pintura. Porque a gente tentava, e com a prática normal nossa do Tiburi, por exemplo, o Tiburi é uma celebração que é feita logo após as formas, né? E aí a gente fazia, e aí a gente via que a tinta ela ia numa direção que era para a forma foi feita para aquilo. Ela não foi feita para você jogar em uma direção, naquela direção que a gente estava procurando, tentando adaptar. Então a gente teve que buscar uma outra maneira, flexibilizar algo que já está institucionalizado já há 300 anos. E isso foi um desafio muito grande. A gente teve que procurar mais de um, que nem o Sensei falou. Ele esperava que a gente fosse usar só a espada longa. A gente teve que usar a espada curta também. Porque os golpes da espada curta, eles são mais diretos, né? Então a gente conseguiu canalizar isso melhor, dar uma flexibilizada nessa técnica que nem o Sensei falou também. É tão ortodoxa e que nem eu acabei de falar, é uma forma, né? A gente não pode modificar algo que tem 300 anos e falar que aquilo ali é a técnica. Não, isso aqui é uma obra que a gente fez com o Rafael. E aí a gente usou essa técnica como inspiração. A gente buscava decepar mais as coisas, a gente estava buscando ali uma forma na tela, e isso foi incrível. Eu até complementaria, Gosha-san, que esse é bem isso, né? Porque esse exercício de repensar, porque né, a gente conversava sobre isso. Estou ajustando a técnica, ou nesse momento agora está sendo pensado um processo de desenvolvimento de uma nova técnica. Né? Porque aí vira uma outra coisa, porque no rigor de vocês como praticantes já graduados, né, não é simplesmente ajustar a técnica, é agora tentar descobrir qual a técnica ideal. E mas ao mesmo tempo existe um elemento ali que provoca na gente uma vontade de querer racionalizar. E mais uma vez a gente percebeu no fazer que foi quando os movimentos foram menos pensados que eles foram mais interessantes, né? Como eu disse, essas são as duas obras inaugurais de um processo que, igual como o Sensei Teijeiro disse, pode render ainda muita pesquisa, ainda muito trabalho, né? Imagina quando a gente passar dessa etapa de puro estranhamento ainda e a gente entrar agora numa nova etapa que é a do rigor. E aí, ao mesmo tempo que já vai haver rigor, vai agora entrar numa terceira etapa, que é esvaziar esse rigor, que é agora aplicar o rigor, mas no estado do muga, né? Porque a gente percebe, quando a gente começa a parar de pensar no corte e a gente já descobriu uma forma que, exercitando ela, a gente vai ter acesso a manifestar o movimento, né? A fazer obras estando nesse estado do Muga. Eu acho que esses momentos, quando vierem, vão ser assim os momentos máximos da É a experiência mesma famosa. coisa que o nosso mestre fala sempre, a história do copo cheio, né? A gente chega com um conhecimento ali, tentando aplicar aquele conhecimento em um ambiente que não serve para aquilo ali, e aí você tem que drenar aquilo lá para poder encher com o que cabe naquele copo, né? Então é bem essa sensação mesmo que eu tive auxiliando nisso aqui. Foi bem diferente mesmo. Tom Sam, gostaria de complementar, comentar. Primeiro, cumprimentar, né, todo mundo. Rafael, um amigo de longa data, né, como ele mesmo já disse, né? E eu sempre acompanhei já desde o começo, né, a carreira artística dele, sempre muito interessado, como eu, né, uma pessoa interessada em arte, né, pesquiso a respeito.
E eu acho que essa proximidade que a gente acabou desenvolvendo, né, Rafael, teve em grande parte uma espécie de uma semelhança do olhar, né, vamos dizer assim, uma apreciação estética, né, que a gente tem sempre teve muito em comum. E quando a gente começou a ter essas conversas, né, a respeito do conceito, né, que você estava trazendo para nós, né, e aí a gente começou a discutir sobre ele, né, a ver como é que nós iríamos trabalhar com ele, né, estruturá-lo, foi muito, como o Rogoxa mesmo falou, né, foi incrível, né, acho que essa é uma palavra muito boa, porque especialmente para mim, né, que sempre acompanhei seu trabalho, sempre admirei muito, né. E foi muito interessante participar, né, compor o processo desde o início, né, realmente muito bom. Cumprimentar também o sensei, né, porque a verdade, né, como ele mesmo comentou, a gente não poderia ter feito nada disso, né, se não tivesse orientação e autorização, né, disso, porque como soke é uma palavra que quer dizer literalmente, né, representante, né, do estilo, né, do Aizu Mussoryu, né, então ele é responsável pela transmissão do conhecimento ancestral, né, que ele é depositário, e como é que ele é aplicado, né, a sua continuidade, né. A verdade é que todos nós praticamos, né, nós somos todos praticantes de um estilo tradicional samurai, porque nós temos em mente, né, que o objetivo é justamente preservá-lo, né, e dar continuidade. Acho que são dois princípios que todos nós temos muito caros, né, entre nós. E é justamente nesse ponto, né, que acho que todos os outros três, né, que falaram antes de mim apontaram, né, é que existe uma tensão, né. Houve uma tensão constante no processo de criação, que é justamente entre esse encontro, né, dessa ancestralidade marcial, né, que existe todo um pensamento filosófico por trás, né, existe todo um corpo de histórico, inclusive de o que já foi feito com aquilo, ou seja, que determina quais são seus objetivos, né? Como o sensei falou sobre a arte da espada, cujo objetivo literal é matar, né? E aí a gente vem com uma outra proposta, né? Que é uma proposta de criação, mas não é simplesmente a criação, mas é da onde vem essa proposta, né? Que vem de um contexto completamente não marcial, não samurai. Mais importante ainda, não ancestral, né? Porque quando se fala sobre preservar a ancestralidade, a gente fala sobre muito, né? A gente fala sobre não misturá-la, né? Não imiscuí-la em outros processos, né? E a verdade é que na experiência que eu tive, né, sendo bastante pessoal, né, no meu relato, eu senti nessa tensão uma experiência prática de um elemento presente em todo o processo civilizatório da civilização japonesa, da cultura japonesa, que é uma tensão entre aquilo que é endógeno, né, aquilo que é, digamos assim, legitimamente japonês, certo? Ou legitimamente samurai, o que quer que seja, né? E o outro, né? Aquilo que não sou eu, né? Aquilo que não é aquilo que eu represento, né? Mas ao mesmo tempo há uma necessidade, né? Há uma busca pelo que esse outro propõe, o que que ele oferece, né? Historicamente, alguns problemas, né, da construção identitária japonesa, tá, foram associadas justamente à influência da China, né, à influência cultural da China, berço, né, de muitas culturas, né, ali da Ásia, sobre o Japão, né,
Então, o Japão, ao mesmo tempo, bebendo, né? Bebendo daquela fonte, né? Mas também preocupado, né? Sempre muito preocupado, aliás, em como aquilo pode afetar, como aquilo pode enfraquecer, talvez, né? A identidade do que é legitimamente japonês, né? E no processo geracional, né, como eu estava conversando com o Rafael há pouco tempo, né, essas sacadas, vamos dizer assim, né, esse desenvolvimento, ele não acontece de um ano para o outro, né, às vezes acontece entre gerações, né, às vezes você tem uma primeira experiência, né, desse contato intercultural, né, e aí até mesmo falando entre nós, desse contato interartes, né, mas que tem uma experiência turbulenta por toda uma geração, duas gerações, aí você só vai ter uma síntese, você só vai ter um processo de transcendência, vamos dizer assim, né? Desse processo dificultoso, uma terceira, quarta geração, enfim. E aí começa, né, dessa maneira, essa tensão identitária japonesa. Em relação à China, à cultura chinesa. E aí, já lá no final do século XIX, né, quando o Japão abre as portas, né, para a internacionalização e tal, o outro se torna o Ocidente, né? E aí você tem um processo, né, de introdução, né, do pensamento estético ocidental, né, do pensamento institucional, econômico, das próprias instituições, né, ocidentais, que são produto, né, do processo de modernização, do Ocidente, né, sendo introduzidas ali no Japão e tudo sendo consumido, né, de forma muito intensa pelo Japão, mas que pelo próprio, como a própria história comprova, né, se a gente for pensar, né, como é que foram aí os primeiros 50 anos, né, do século XX, né, todos os conflitos, né, e como é que suportou, né, o Japão como potência, né, como potência em construção ali na Ásia e no resto do mundo, né, também, a gente vê que havia uma tensão muito grande, né, entre, especialmente naquele momento onde você tinha uma entrada muito rápida e muito volumosa de muitos conceitos, muitas transformações, né, vindas do Ocidente, e aí o Japão se encontra, tá, mas o que é, quem somos nós, né? Qual é de fato, como fica a identidade japonesa frente a todas essas mudanças, né? E eu acredito que na minha experiência, né, de justamente como o Rogosha falou, né, de pegar esse conhecimento ancestral que já tem aí mais de, nem sei direito quantos anos, 15, 16, não sei anos, né, que a gente está envolvido intensamente, né, Rogosha, isso aí que não só na prática técnica, né, não só no exercício marcial, né, mas também sempre lendo muito, estudando muito, né, os fundamentos disso, né, as consequências disso, né, companheiros. E aí eu encontrei, né, nesse processo de adaptação, como nós tivemos que fazer, essa tensão, sabe? Talvez eu fiquei pensando, né, talvez o meu entendimento dessa dialética, chamada dessa tensão, né, fosse teórico, né? E a verdade é que depois de passar pelo processo, né, e fazer uma reflexão a respeito dele, né, eu percebo que eu senti, né, um pouco do que é você sair, né, daquele corpo de conhecimento, né, que é muito bem quisto, inclusive, né, e ao mesmo tempo ele se tornou. Ele nunca foi confortável, nunca é confortável, porque o treinamento das artes marciais, elas são sempre muito limítrofes, né? Sempre tentando você ir além, né, do seu limite e tal. Mas tem aquele corpo de conhecimentos que a gente já considera que a gente domina bem, né? Então a gente está tranquilo, vamos dizer assim, com relação àquilo. E aí a gente entra em choque com uma tela, com uma moldura de madeira cruzada no meio, certo? Com um alvo bidimensional, que é um tecido. Onde, de
de alguma forma, a gente vai ficar registrado alguma qualidade da nossa técnica. Certo? E aí, em outro momento, né, quando a gente pega a nossa lâmina, né, e aí foi interessante as discussões que eu tive, né, com Rogosha, né, que também tem lâmina, né, com o Sensei, né, sobre a ideia de colocar tinta na lâmina. Isso foi um processo de aceitação, sabe? Foi um conflito, né? Houve um conflito nesse processo. E aí, depois disso, tudo bem, aceitada essa parte, né, vem de realizar movimentos, né, que é um movimento, o Rogosha pode falar melhor depois, acho que seria legal você falar do Tiburi, né? Tiburi basicamente é um exercício onde, tradicionalmente, representa a limpeza da lâmina de qualquer líquido que esteja nele, em tradução sangue, né, historicamente, né? A técnica faz alusão a isso. E aí a gente utilizando desses movimentos, né, que tem uma origem, vejam a origem, né, limpar o sangue da lâmina para pintar uma tela, né, vejam da onde sai, né, de onde surge um processo e até onde ele vai de acordo com uma proposta, né, como é que se dá, e aí vocês têm uma noção dessa tensão que nós nos encontramos, né, ao trabalhar uma arte com a outra, entre a outra, né, e como é que nós estamos ainda, né, né, Rafael, a caminho de chegar a um objetivo, né, de chegar a uma fruição mesmo, né, desse processo. Acho que essencialmente essa é a minha experiência. Sim. Bom, deixa eu falar um adendo rapidinho aqui, que é o seguinte, no dia em que vocês me ligaram, né, e falavam, olha, mestre, nós estamos com um problema relacionado aqui lá, eu falei, não, pode fazer isso, falou, não, nós não sabemos como imprimir a tinta em linha reta quando o quadro está na parede, porque todos os movimentos que nós treinamos, o alvo está de pé ou já caiu. E aí eu falei, tá bom, estou indo aí pro Gakko. E eu cheguei aqui, peguei aquele wakizashi curtinho, o Rafael, eu sei que ele já preparou uma tinta, aí vocês estavam escolhendo, isso foi muito interessante, ninguém falou ainda, mas vocês estavam escolhendo como seria, né, para produzir o efeito que o Rafael tinha em mente, vocês passaram do lúdico para o real. Vocês buscaram transformar a tinta, né, para compor a espada, e no final, no dia em que eu fui fazer os primeiros exercícios, para daí então vocês continuarem as sequências de cortes, onde eu descobri a forma, seria possível imprimir aquela tinta, né, na tela, sem que parecesse simplesmente um respingo qualquer, né, para ter todo aquele efeito, eu fiz primeiro na parede, eu encontrei um corte extremamente raro, que se faz na prática da espada, muito, muito avançado até, por sinal, para se praticar, que é a única maneira que era possível fazer. E um dos tiburis, né, mais sistêmicos e mais espiritualmente falando simbólicos, né, da arte, né, foi o que vocês acabaram mais utilizando, foi onde eu mais entendi que seria possível quando a obra estivesse só fora do chassi que vocês pintarem. E nesse dia foi onde eu cheguei para o Seiki e falei assim, tem que ser o mais próximo possível do sangue. Não é, Rafael? A gente falou, ó, se você não trouxer a realidade para dentro disso aqui, os seus colegas não vão conseguir atender o que está na sua mente criativa. E foi o que vocês fizeram. No outro dia, na segunda-feira, se não me engano, ou terça-feira de manhã, eu cheguei no Gakko e eu senti uma energia diferente quando eu entrei no lugar e eu não sabia como é que estavam as coisas aqui. E eu encontrei a sua vasilha de tinta, que você tinha pintado, né? Eu guardei ela com muito cuidado e carinho lá no meu escritório. E eu vi que a textura estava idêntica ao que a gente tinha conversado, né? Ela tinha que estar idêntica ao sangue. Ou então não seria possível reproduzir os efeitos que vocês queriam. E ficou fantástico, né? Então, é um adendo que eu queria fazer, porque vocês passaram por todo um processo de externar o conhecimento e, no fim, vocês voltaram ao essencial para produzir a obra. Então, é como o Rogoshi Motomo disse, o Azuryu, ele é uma arte marcial tradicional, mas ele não é engessado.
foi essa grande diferença dos samurais do norte na sua história. Eles nunca se engessaram nas possibilidades e no conhecimento. E quando eu busquei se era necessário alguma autorização maior do que a minha para que isso fosse produzido, e eu recebi até de um amigo meu que foi curador de um museu em Londres durante muito tempo e hoje trabalha no Japão, um japonês, né, trabalha no governo japonês, muito próximo do ministro da Defesa, pessoas muito próximas a nós, e ele disse que bom que eles estão querendo fazer algo que imortalize ainda mais as técnicas da espada do Aizuryu. Então, isso foi muito bacana e foi onde eu acho que vocês realmente ganharam peso, né, nisso daí que está por vir ainda. Então, eu achei fantástico, eu queria fazer esse comentário aí antes que vocês encerrassem, para que todo mundo que assista entenda isso daí também. Muito obrigado, Sensei Kenjiro, Motomo-san, Ogoshi-san. Agradeço demais as palavras, a colaboração, o testemunho. Né? Se disse muito aí, mas eu quero reforçar que todo processo, eu quero, né, que seja sempre muito horizontal. Eu acho que, na verdade, a gente está num exercício aqui de descoberta. Né? Eu falo muito isso para o mestre, converso muito com os meus companheiros aí mais próximos na pesquisa, né, que estão realmente comigo no corta-canvas aí, que a gente vai descobrir muita coisa a partir dessa investigação. A gente já, por exemplo, já conseguiu, porque a gente está no momento das crises, né, como o Motomo bem reforçou, está no momento das crises, dos estranhamentos, né, dos como lidar com essas questões, e eu acho que também é um exercício mútuo e sempre contínuo, está, né, buscando não, como é que eu posso dizer, né, não ser desrespeitoso com tudo, com toda a forma. Né? E eu acho que assim, é esse cuidado, esse respeito que vai também nos guiar em todo o processo, tá bom? Eu gostaria de agradecer demais. Né, acho que a conversa já deu aí 1h10, não dá para seguir mais, porque o Instagram, depois, até para ficar gravado no Reels, tem um limite. Para não ficar muita, não perder muita coisa para quem puder assistir depois, a gente vai encerrando por aqui. Tá, agradeço demais a quem acompanhou ao vivo. Quem não acompanhou tudo, não pegou o comecinho, pode assistir depois, porque o vídeo vai ficar baixado e disponível no canal da Fargo. Vai estar também nas redes sociais da Fargo. E acompanhe as atividades da feira, vem outras lives legais, interessantes. Se vocês quiserem saber mais sobre o Aizu Musoryu, vão lá no site deles, aizuryu.com. Né? O Aizu Musoryu também tem suas redes sociais, né? No Instagram é @aizumusoryu. E sinta-se à vontade para conhecer. A escola está no momento em que, por conta das questões da pandemia, ela está fechada, não está aberta a novos interessados, mas assim que possível, e vai acabar logo essa situação, a escola volta à plena atividade, e o Sensei Kenjiro, eu tenho certeza que vai, junto com o Motomo-san, o Ogoshi-san, que fica praticamente, dedica a vida à escola, vai recebê-los aí com muito carinho e muita atenção. Agradeço imensamente, Domo Arigato Gozaimashita, por tudo que os senhores dividem comigo, né? E que a gente vai continuar dividindo. E agradeço aí a todos também que acompanharam. Saiu! Saiu! Saiu, Nara! Aí, até mais, gente. Um abraço pro Sandro aí, ó, colega da faculdade. Bom, até mais, moçada. Até a próxima. Podem ir saindo aí devagarzinho.